MTV Cribs, tipo, a casa dele. Hey, what's up, guys? What's up? My house, my crib, yeah, my money. Yeah. Tem meu pocão, yeah. Ana, diz olá. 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 Estou aqui a brincar aos bonecos. Não, estou a brincar. Era só para fazer uma introdução gira. Já viram o que a casa está a fazer? Loft. Espera, vou pôr aqui o plus. Está aqui o plus. Já vos disse sobre o plus. Se quiserem o plus, já sabem. Já vos dei os links necessários. Voltem ao vlog da manhã e vocês... Da manhã, de ontem, e vejam. Mas vejam o que a casa fez. Não é a cara dela. Olha para aqui, olha. Olha para aqui. Olha a cara dela, vai. O quadrado e tal. É. Mas é giro, já viram essas escadas. Olha, vocês vão subir as escadas. Olha a Amália, o que é isso? Tenho uma entrega amanhã. Uma entrega amanhã? Do manjerico. Do manjerico. Eu tenho que ir fazer um trabalho sobre a paleotelevisão, pós-televisão, transmídia, essas coisas todas. Tenho que fazer aqui o quê? Oh, foi a coisa que fez, já viram? Mas espera, isto não é assim. Ah, isto é uma técnica especial. Isto tem que ser, como é a serigrafia, é temos... Para, é para completar. Temos que imprimir em... Temos que imprimir em... serigrafia. É as camadas. Isto é uma cor... É as layers. Ah, é, são cores diferentes. Sim. E não são essas cores? Não, isto está a preto. Ah, está a preto e branco. Pois assim, está porque... Que é um teste. Sim. E... Este é o verde escuro, este é o intermédio e este é o mais clarinho. Primeiro vai o clarinho, depois o intermédio e depois. Claro, assim. Sempre as cores mais claras. Não é? Eu vou mexer. Ainda mexer na. Sabiam, amanhã, por acaso estou a montar, porque amanhã não tenho aulas, mas amanhã não, há greve geral de todos os transportes. Esta personagem, não, se calhar. Vais às aulas? Não posso ir, olha. Não há transportes? Na sexta-feira há greve com vós, calhar. É fim de semana prolongado. Ah, mas é só até às 10 da greve. Hã? Aula da noite vai mais cedo. Ah, sim, mas ela tem aulas à noite, ok. Mas... Ah, também tenho manhã. Sim, sim, mas... Vai chegar às da noite. Mas sim, depois também à sexta-feira acho que eu de comboios. Se calhar não vou às aulas. Não tenho comboios, não vou gastar 20 euros de táxi. Não! Não! Nem pensar. Uma injustiça. Gastar 20 euros. Não é? Olha, posso beber água? O meu pico já está... O que é que foi? O meu pico foi lá. Ah, olha, este é o outro, este é dos outros, tem este. Este é o meu. Mas este é da Ana Teresa. É o Picos. É o Picos. É o nome dele ou é... É o nome dele. Ou foste tu que deste o nome? É o nome dele. Ah, é o nome dele. Chama-se Picos este mesmo. E este é o coelho, vejam. What? Yeah. Do meu palcão, yeah. Agora estou melhor com esta do meu palcão. Maná. Não consigo mexer, só consigo fazer com esta. Só consigo fazer com as duas ou com esta? Ou com esta? Já não consigo. Se eu fizer assim com as duas e puxar esta para baixo. Não consigo. Não consigo. Vocês conseguem fazer com as duas ou só com uma? Não, não soa mal. Estava a ver se soava mal. Parecia que tinha soado mal. Amanhã o quê? Amanhã é terça-feira. Quer dizer, já é terça-feira porque já é meia-noite. Ou seja, amanhã chega o meu conversor AD. Yes! Estou contente, estou bem feliz e depois poder gravar as minhas músicas e fazer os projetos de sonoplastia aqui em casa. Bem, pessoas, eu vou dormir que eu estou cheio de sono. Até amanhã, beijinhos e abraços e adeus.